Mais um ano, mais uma meia maratona do Douro Vinheteiro. Uns a correr, outros a caminhar e muitos mais a passear. Ao todo, quase 10 mil pessoas marcaram presença na intitulada mais bela corrida do mundo. Convívio excelente em família e fazer um bocadinho de exercício e mostrar aos filhos que isto que é importante. E esta paisagem, manter-se assim? Maravilhosa, é a paisagem mais linda do mundo. Vem de Coimbra para aqui? Sim, senhora. O que é que atrás para correr aqui? A zona, a minha terra, que sou de cá, e esta bela corrida. Uma bela forma de recordar a terra. Exatamente, e usarmos, não, eu não gosto, e usarmos o azul, só é mais uma homenagem ao nosso Futebol Clube do Porto. É mais uma prova que temos de preparação para os Jogos Paralímpicos. Temos aí dois atletas já com mínimos para os próximos Jogos. Eu, no meu caso, a minha prova foi um bocadinho diferente, furei no aquecimento e em vez de fazer a meia maratona estou a fazer a caminhada, porque as rodas são extremamente caras e podia danificar a roda, não convém arriscar. Vem ganhar apetite para o almoço, como é que está? Sim, é ganhar apetite para o almoço e para fazer um bocadinho de ginástica, para nos mantermos na forma. Ouvi dizer que já provou ali um portinho. Não, só água só. E o Porto? Só água, só é a favor do Porto? Não percebi. É a favor do Porto? Sou. De monte. Agora, para manter a forma, terá que ser assim. Outros iam movidos a um combustível especial. Ai, água desta! Água! Magar, isto aqui é doping? Ah, então, é suano. Então, sem isto nada feito. Está a correr bem? Até não há de correr porquê. Mas aqui com este cálicezinho. Ah, até dá outra vida. Ah, continua-se. Mas também houve quem fizesse desta prova um assunto sério e uma preparação para os Jogos Olímpicos. Como neste momento eu estou a fazer a preparação para os Jogos, para a maratona, optei por fazer esta prova, por ser uma prova rápida, por ser uma prova que tem uma beleza natural e tentei aproveitar a prova ao máximo, ver a paisagem e ir relaxado mesmo, que era só meia maratona. Um início de preparação para o dia 12 de agosto. O A consegui chegar bem. Agora vamos ver se consigo treinar bem. Até lá, e se não tenho lesões. A preparação decorre, ainda estamos a 2 meses e tal dos Jogos, ainda há muito caminho pela frente, mas neste momento as coisas estão a correr bem. Uma prova que contou com a madrinha de sempre e com o conciliar de uma paisagem magnífica e a exigência de uma meia maratona. Acho que o desporto é um bom elo entre o turismo, entre a cultura e a parte social. E se conseguirmos fazer isso tudo junto, correr por prazer ou correr a nível de competição e termos aqui esta paisagem linda para apreciar, vale a pena vir cá. Há duas vertentes nesta prova, a vertente competitiva e a vertente da caminhada, que é uma vertente que tem um aspecto solidário, tem um aspecto de participação massiva e conseguimos este ano essa simbiose quase perfeita, mas não é fácil, a organização não é fácil, até partimos num local em que temos que deslocar para lá todas as pessoas, cerca de 10 mil pessoas, não é fácil. Tivemos um problema este ano que os comboios atrasaram pela falta de pontualidade do português, que também é uma característica nossa. Um evento com quase 10 mil pessoas que precisou de uma mega organização. É a 7ª edição, 6 anos de grande trabalho, mas grande satisfação. Cerca de 10 mil pessoas, 22 países, uma moldura humana incrível a assistir à prova e uma envolvência regional que, que nos congratula. Temos todas as entidades regionais presentes no evento, autarquias, cultura, turismo, empresas. Esta é uma das formas como nós, na EDP, queremos dizer que estamos presentes no Douro, reconhecemos a importância do Douro para a economia nacional, queremos estar do lado das soluções, do lado do desenvolvimento regional, do reconhecimento do património e do seu valor excepcional. É fantástico ter o privilégio de correr no meio das vinhas, de correr ou andar, eu não corri, eu andei, e ter esta gente toda que vão ser embaixadores da nossa região e dos seus vinhos. Agora, o que me magoa, estou extremamente magoado agora no final disto, que eu estava emocionado de estar aqui e fui a este café e tive o desgosto de ver nas prateleiras só garrafas de whisky. Estamos no Douro, temos pessoas de 22 países, toda a gente se queixa que é preciso promover a região e temos as prateleiras cheias de garrafas de whisky, não tem uma única de vinho do Porto. A 7ª meia-maratona do Douro Vinheteiro saiu para a estrada com quase 10 mil participantes.